Fala aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, eu sou o Daniel e hoje vou comentar o que, que eu achei e vou comentar um pouco da história nova do Tekken 8, né, o que eu achei, vou comentar sobre e coisas importantes que eu achei que mostraram novas nessa atualização nova. Então, quer saber o que, que eu achei e tudo mais? Vem comigo! Isso aí, pessoal. Hoje dia de vlogzinho para trocar ideia com vocês. Hoje o assunto vai ser a história nova do Tekken 8, né? Coisas inesquecíveis, memórias inesquecíveis, uma coisa assim, não lembro agora. Mas a gente jogou na live. E é a história que mostra mas mostra bem o que aconteceu entre o começo do jogo e o resto do jogo, da história do modo jogo, do modo história, né, claro? E em paralelo, né, com os personagens que não estavam na história principal, né, que são basicamente os personagens DLC ali, que é a Lydia, tem o Yoshimitsu também, por algum motivo, Ed e Heihachi, como Heihachi voltou, e tem uma até porque que a Reyna tem Devil Jin, mas não está nessa história, mas tem uma na recapitulação da história, né, no modo da história novo, no como ele é apresentado, dá pra você ver ali, tem umas, eles têm um resumo da história até o momento de cada jogo, e no Tekken 7 tem uma aba nova que conta uma coisa que eu me lembro não falando no Tekken 7, e também dá uma explicada, eu vou comentar sobre isso ainda depois, beleza? Mas bom, vamos parte por parte, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal para mais conteúdo de Tekken, beleza? E comenta aí o que você achou desse modo história, beleza? É isso. Bom, o que, que eu achei? Primeiro que tem, achei interessante aprofundar mais sobre o Ed, a parte do Ed eu achei bem legal, né? Ed Taito! Eu protegerei todos vocês! Achei interessante. E também a Lydia, sou parte da Lydia lá, porque que tem a Lydia tá ali, achei interessante também. Tem os personagens diferentes ali, que são os monges de Mishima. E toda essa lore dos Mishimas ali, achei também interessante, né? Porque, porque a gente sempre teve a imagem que os Mishimas eram pessoas más, apesar do Jinpachi ter passado como uma pessoa tão má assim, né? Mas provavelmente a gente vai ter ódio dele, porque ele é um chefe muito chato, Tekken 5. E também quem jogou Tekken Tag 2 sabe que ele era um personagem muito canalha, escroto. Mas na história, pelo que eu me lembre, ele não era um bandido, né? E o Heihachi que acaba ferrando ele, mesmo o Heihachi pra frente é tudo bandido, basicamente. Bom, se bem que não é tanto assim, né? Porque tem o Heihachi e o Kazuya. E o Jin também não é. Ele é meio maluco também, mas não é bandido. Enfim, ressaltando que apesar a história do Tekken 7, Tekken 8, é basicamente uma história do Tekken 6. Só que com o Kazuya na frente, e o Kazuya faz praticamente o que o Jin fez, só que sem matar pessoas. Pelo menos não de cara, né? Ele faz um torneio e é menos sanguinolento que o Jin, que faz uma guerra mundial lá e ferra praticamente todo mundo. Enfim, é só um adendo que eu queria dar, mas enfim. De novo, a história. O que acontece é o seguinte, que eles têm... lá atrás, eles eram conhecidos como lutadores de demônios, né? Eles lutavam com os demônios. E a gente descobre também, faz parte da outra parte, que os demônios eram realmente servos de Azazel. Eram pessoas que eram servos de Azazel e tinham o poder dele. E eles fugiram quando Azazel foi selado para o Oriente. Então, que é basicamente deve ser o Japão. Que formou o clã da Kazumi, por isso que a Kazumi tem Devil Jin. E por isso que o Kazuya pra frente tem Devil Jin e o Jin também tem o Devil Jin. Porque eles são servos, né? São descendentes de servos de Azazel. Né? Isso dá pra ver na história, porque o Azazel realmente fala: ah, você é só meu servo lá pro Kazuya, quando eles vão tretar lá. Dito isso, lá atrás, por algum motivo, algum membro do clã Mishima, provavelmente eu imagino que eram dois irmãos ali, né? Dois líderes, né? Duas partes principais dos Mishimas ali, né? Eles, um queria ir pra guerra e tudo mais, né? E começou, mostrou isso também no Tekken 8, que eles começaram a trabalhar com essa parte da militarização.
com arte marcial e também depois fazendo arma e tudo mais. E o que eu me lembro aqui agora, né, que um dos irmãos, uma parte desse clã, né, no caso, que eu acho que eram dois irmãos, se separou e foi viver no meio das montanhas lá, treinando como Mishima, só que, né, como monges Tekken, né? E esses são esses monges doidos que estão aí nessa parte. É, né? Uma parte do clã, são primos do Kazuya, né? Vamos dizer assim. Primos de longa. Tipo, pô, meu nome, por exemplo, é Nunes, né? Tem vários Nunes por aí. Né? Meu sobrenome. Enfim. Então é basicamente isso, o que é plausível e também explica por que a Reyna aí conseguiu treinar com o cara de Mishima. Então abre espaço para ter mais outros tipos de Mishima. E por isso que o Heihachi, nesse novo jogo, no Tekken 8 agora, tem dois tipos de Electric, dois tipos de Thunder God Fist, né, que é na Stance. Na Stance tem um efeito diferente. Tanto que, se você está jogando modo história, você jogou no modo história, quando você está com o Heihachi do bem, né, que só está com o treinamento dos monges, o Electric dele é o da Stance. Você faz o comando Electric normal, só que o saiu da Stance. Só depois que ele volta a si, né, que a gente vai chegar nisso, ele faz o Electric normal, e que é o gameplay normal, né, que ele faz o Electric dos Mishimas que a gente conhece, e na Stance ele faz o Electric dos monges. Então é interessante, beleza? Então eu achei isso legal, essa explicação do porquê que tem mais Mishimas. Agora a explicação por que o Heihachi viveu, né? Que a gente tem que chegar na parte do Heihachi. Ah, achei uma bunda, achei bosta. Eu achei que seria, pelo trailer, eu achei que seria porque tinha aquelas fumaças que tem na história mesmo, mas é só um ritual ali. Eu achei que alguém teria ressuscitado ele, né? Alguém teria ressuscitado ele, mas não foi o caso. Realmente o cara salvou ele de uma maneira bem idiota. E ele é um puta burro, né? Porque salvou o pior dos Mishimas, basicamente. Porque tudo está acontecendo é culpa dele, culpa do Heihachi. E, né, ele é uma merda. Aí o que eu entendi? O que eu entendi, eu não entendi muito bem se ele perde a memória ou se a memória dele é tirada pelos monges ali. Mas o que eu entendi, que é com certeza, é que ele não estava se lembrando mais por conta dos monges. O monge lá, o Suzaku, fez alguma macumba mongística nele ali para ele não se lembrar mais. Então ele sabia que o Heihachi era um vagabundo, porque ele fala: nossa, tem que testar, mas talvez ele lembre quem ele era, né? Tanto tem um momento bem engraçado que ele está treinando com o monge Seiryu, né, que é o bombadão. E aí quando ele derrota ele, né, ele fala, ele vê na mente dele o Heihachi antigo, tipo: ah, vai lá, mata ele, mano, mata ele agora. E o cara fala, tipo: oh, eu achei meio estranho o Heihachi bonzinho, é meio esquisito, achei que ele tava mentindo. Mas aí depois falou: não, ele tava lembrando. Então eu só não entendi se ele perdeu a memória mesmo, né? Também, porra, o pessoal fala: ah, mas ele não bateu a cabeça. Mas tecnicamente ele se bateu a cabeça, sim. Me veio a cabeça, a mente agora, né? Porque ele tomou um soco no peito, teoricamente era pra ele ter morrido ali, né? Porque teve uma ênfase enorme do coração dele, parou. Eu não sei se, né, não sou médico nem nada, mas eu acredito que daria para ressuscitar uma pessoa aqui, só que o coração parou com uma porrada. Eu não sei. Folone, comenta aí. Eu não sei, mas se alguém souber aí. Mas vamos entrar no mundo lúdico, que é o Tekken. Então coisas loucas acontecem. Heihachi já fez coisas piores do que, né, cair, tomar um soco no peito e sobreviver, né? O Jin mesmo tomou tiro na cara. Mas enfim. Ah, mas ele tem o Devil Jin, né? Beleza. Mas enfim, e quando ele cai, tá telado no chão e bate a cabeça, né? Então pode causar falta de memória, já que a gente tá no mundo imaginário aqui, não é tão louco de se imaginar isso. Mas dito isso, ele estava sendo macumbado para não lembrar mais. Mas a burrice não é aí. A burrice é os caras, tipo, fazerem, deixarem ele treinando, ficar mais forte e para fazer ele lutar com o Kazuya, sendo que o Jin já estava cuidando disso, né? E cuidou. Aí a merda acontece, e aí um meteoro, que eles dizem que é um meteoro que cai a cada 20 anos, ou 200 anos, não lembro agora, mas tem um período, e vai chocar e faz parte do treino para ele realmente ser o mestre Mishima ali, doido. Só que aí o Heihachi. Só que o meteoro não é isso, é um meteoro que é da história ali, que cai por conta da luta do Jin e do Kazuya.
E ele vai e quebra com a cabeça, o que também, como eu falei, já não é as coisas mais loucas que o Hirashi já fez. É bem louco, talvez não é das mais loucas, mas não é tão louco quanto, tipo, não é do 0 a 100, né? É do 80 ao 100. Ele já fez coisas mais absurdas. Ele já pegou um bala com a boca, já deu soco em míssil, chute em míssil, já aguentou explosão de 150 jacks. Então, acho que na cabeça de um meteoro não é das coisas mais loucas que ele. Quer dizer, é uma das coisas mais loucas que ele fez, mas não é tão louco assim, não é exageradamente superior ao que ele já fez. Dito isso, beleza, que essa parte até é interessante e legal ali, mas aí ele lembra tudo e ele volta a ser um psicopata maníaco e dá uma surra em todo mundo, né? Basicamente é isso. É isso. Foi muita burrice. Essa história é meio burra. Tem seus aspectos bons, né? Como eu falei das partes dos Mishimas, achei interessante, né? É um estilo mais diferente. Tem vários monstros ali. Se alguém sobreviveu? Não sei. Eu imagino que sim. Que a minha teoria é que a parte 2 da história, que realmente continue do final ali, pode ser que o Kazuya, por não ter mais Devil Jin, sei lá, vá treinar por conta da Lidia, provavelmente não morreu, nem o Yoshimitsu morreu. Nem o Ed, então eles são aliados do Jin. O Jin pode adjunçar lá com o Kazuya, pode ser que tenha essa reconexão. Provavelmente o Kazuya não vai ser uma pessoa muito legal, né? Mas não vai ser um vilão a princípio, pelo menos. E ele pode ser que ele seja levado a esses monges Mishimas aí que sobreviveram. E eles tentam mostrar o lado diferente dos Mishimas, porque o Kazuya basicamente só conhece o Heihachi, né? Ele conheceu pouco o seu avô, se conheceu, que eu não tenho certeza se era canônico ali ou não, né? Aquela parte do final do Tekken 5, que eles têm um flashback que ele treinava com o Jinpachi. Mas pode ser uma questão que ele veja, tipo, ah, realmente talvez os Mishimas não sejam tão maus assim, né? A gente não é o fruto do demônio, né? Bom, ele é meio que é, porque ele é filho da Kazumi, mas enfim. Sobre a Reina agora. Essa modo história foi interessante, essa atualização, melhor dizendo, foi interessante porque. Não o modo história ali que você falou, como eu falei, tinha no Tekken 7, uma outra parte. Diz em texto que o Heihachi, quando ele matou a Kazumi, eu não sei, eu não entendi se foi literalmente assim que ele matou a Kazumi. Mas depois que aconteceu isso, ele encontra. Pode ser que tenha demorado, sei lá, 15, 20 anos para ele conseguir de fato encontrar onde os Hachijous moravam. E ele vai lá no onde eles estão e ele dizima todo mundo. Então não tem mais Hachijou, a não ser por uma garotinha, né? Uma garotinha que ele leva com ele. Eu vou deixar o texto aí se eu não me esquecer. Mas ele leva essa e que dá a entender, ou no mínimo é a mãe da Kazumi, e aí ele é literalmente a mãe da Kazumi, não, perdão, mãe da Reina. E realmente a Reina é filha do Hirashi com essa cidadã ali. Se foi tipo direto, não é tão louco imaginar, porque se eu não me engano, o Hirashi era jovem ali naquela parte. Não, jovem ele era, mas não era tipo, sei lá, um jovem que o Neo Kazuya, né? Que tem na época do Tekken 3, 4 e tal. É um jovem na época de como o Kazuya no Tekken 2, Tekken 1, talvez, que tinha, sei lá, 25 anos, 30 no máximo. E se for uma jovem de 10, 15 anos, né? Ele cuidou dela ali e tal. Ela fez os 18, 20 e tal. E sei lá, pode ser que, sei lá, japonês. mas eu acho mais provável que seja. Demorou esse tempo que eu falei pra localizar eles. Encontrou a Reina criança e cuidou dela e fez ela ser Mishima. Ah, mas a Reina tem elétrica. Então, por isso que pode ser que ela seja filha do Heihachi mesmo com essa mulher Hachijou. Por isso que ela também desperta. O que por ela despertar o Devil Jin já foi mostrado por conta disso, porque ela é provavelmente ou a garotinha ou filha dessa garotinha que, né, então é Hachijou, então ela tem Devil Jin naturalmente. E aí por ter elétrico, ou duas coisas, ou ela é filha do Heihachi mesmo, então é basicamente literalmente a irmã do Kazuya por mais próxima possível, né? Tirando Lars, porque ela é filha do Heihachi, que é o mesmo pai, e uma parente da Kazumi. Então, né, tem um sangue mais próximo do Kazuya. Ou é literalmente ela, e qualquer um pode fazer EWGF. Que eu acho que é mais difícil, mas tinha vários monges treinando ali. Duvido que todo mundo ali tem sangue Mishima pra
Treinar, mas no cenário ali, no, nas imagens do que mostram, eles não fazem elétrica de fato, eles só fazem o movimento, né? Movimento realmente qualquer um pode fazer, mas eles não têm aquele efeito. Então pode ser que seja um duro, árduo treinamento que leva a você conseguir fazer os efeitos de eletricidade do corpo. E talvez por ter sangue Mishima você tenha uma proeficiência maior e consegue fazer mais facilidade, porque sei lá, talvez você treinando, você tenha eletricidade no corpo, você tem um filho, então ele já nasce meio que predisposto a fazer isso. Que nem tipo Dragon Ball Z, que foi muito difícil fazer Super Saiyajin, mas se você já é Super Saiyajin e você tem filhos depois de ter Super Saiyajin, seus filhos são Super Saiyajin mais fácil, né? Porque tem células S lá. Pra quem manja Dragon Ball vai entender o que eu tô falando, mas é basicamente isso que funciona, talvez seja a mesma coisa. Então. Enfim, é isso. Achei, como eu falei, nota 5 de 10, 6 de 10, vai, para não ficar no meio. Tem várias partes positivas. A Rain ainda fica meio aquela coisa assim, será que não é? Será que não é? Legal. Ela fica enganando ali. Mas pode ser também. Bom, enfim, não, acho que não. E agora? Mas, enfim, a parte do Rehash sobreviver e tudo mais é bem bunda. E os caras confiarem no Rehash também é muita burrice. Me lembra muito a história do Mortal Kombat, inclusive, que os caras desconfiavam no Shang Tsung. Mas no Rehash ainda dá pra entender um pouquinho, porque ele realmente tinha perdido a memória. Só que eles deram muita tela para ele ter chance de recuperar a memória, né? E era melhor. Não, ah, ele tá legal, deixa ele no canto dele ali. Deixa ele lá. Deixa ele lá, não faz nada. Já o Shang Tsung realmente era o canalha mesmo. E os caras estavam, não, vamos confiar nesse canalha aí, vai dar certo. Enfim, é isso. Eu acho que. O que vocês acham que vai acontecer depois também? O que vai ser o plano da Reyna com o Heihachi agora que a Reyna despertou? Eu refiz o modo história realmente antes de sair essa história. E ela termina a frase. Ela, quando a gente faz essa história pela primeira vez, ela diz assim que. Pai, eu vou. E acaba, né? E como a gente sabe, não sabia que já tinha ressuscitado ou sobrevivido, né? Melhor dizendo, a gente imaginava que ela ia falar: eu vou te vingar, ou eu vou trazer você de volta, né? Mas ela já sabia que ele estava bem, e ela sabia que ele não morreu. Então não era: eu vou ressuscitar você, ou eu vou te trazer de volta, ou eu vou te vingar. Era alguma coisa: eu vou fazer o que você quer, né? Alguma coisa, então a gente vai saber. E eu imagino que se pelo menos essa história foi bem jogada, né? O pessoal baixou bastante. Pode ser que na Season 3 tenha. Já, Season 3 não, Season 2, perdão. Já tenha um outro modo história. Eles já estão fazendo um modo história para fazer de novo, para continuar, né? Nesse jogo mesmo. Não vai esperar pro Tekken 9. Ou pode ser até no Season 3, né? Lançar. Pra já englobar também todos os personagens DLC até o momento. Não teve muita. Não teve um char assim que você fala, nossa, talvez esse char seja o char DLC. No máximo, um dos monges lá, Suzaku e o. Como é que fala? Suzaku ou Seiryu. Pra quem não sabe, esses monges têm a máscara, né? Com esses quatro. São quatro bestas sagradas do folclore japonês ali, que é uma em cada ponto cardeal, né? E o Heihachi tem a do Byaku, o tigre branco. Que pode ser uma alusão também a Kazumi, né? A Kazumi, no modo Devil dela, o tigre dela é branco. Enfim, pode ser uma conotação, uma alusão a isso. Mas também é claro que é o Byaku, então são quatro. Não mostraram o cara com a máscara Genbu. Então pode ser que esse cara sobreviveu, pode ser que esse seja o próximo personagem. Ou pode ser que ele treine, na minha teoria, o Kazuya no próximo. Ele sobreviveu a esse massacre doido aí, né? Enfim. Ou pode ser que tenha um Byaku de verdade. E o Rehash estava usando para esconder sua aparência também. Não sei. Diz aí o que vocês acham, beleza? Eu devanei um pouco aqui. Achei o modo história ok. É de graça, então não dá para reclamar muito, né? Quer dizer, você pode ser crítico e tal, mas não dá pra tipo falar, nossa, que bosta, não sei o quê, porque você não gastou um dinheiro necessariamente nesse modo história. E dá pra você testar os personagens, como eu falei, dá pra jogar de Lydia e de Ed e de Hayate, né? Também. É pior quando, tipo, Mortal Kombat realmente o pessoal reclamou bastante no modo história, e é um modo história que você é obrigado a comprar se você quiser ainda os personagens também. Enfim, um erro justifica o outro, claro, mas dos males o menor.
que é de graça, pelo menos. É uma história mais ou menos, e também é de graça, e já tava meio programada, provavelmente, porque várias das cenas da modo história são as cenas dos trailers dos personagens, do Ed, da Lydia e do Rehash também. O Rehash, é claro que o Rehash já veio, o primeiro trailer que mostra o Rehash já é um trailer da história nova, né? Enfim, o que vocês acham? Qual que vai ser o próximo personagem? Vai ser um monge que não apareceu? Vai ser um personagem convidado? Vai ser um personagem completamente novo? Vai ser o Marduk? comenta aí o que vocês acharam, comenta aí o que vocês acharam interessante comentar. E até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Esse foi o vídeo da Moda História. Obrigado quem é membro do canal aí. Por enquanto acho que é o Crânio Dourado, mas se você virar um membro aí antes de eu gravar esse vídeo aí, muito obrigado. E deixa o like, se inscreva no canal, se é mais conteúdo de tech. Estamos quase 5 mil, pessoal. Falta menos de 89 inscritos, mano. Bora. É isso. Tamo junto, até a próxima. Valeu, falou.